Lei de Drogas, número 11.343, de 2006. FCC, Delegado de Polícia, 2017. Com relação ao Sistema Nacional de Políticas Públicas sobre Drogas, e ainda com base na Lei número 11.343, de 2006, é correto afirmar que o indiciado ou acusado que colaborar voluntariamente com a investigação policial e o processo criminal na identificação dos demais coautores ou partícipes do crime e na recuperação total ou parcial do produto do crime, no caso de condenação, terá pena reduzida de um terço a dois terços. Item correto, Lei de Drogas, artigo 41. O indiciado ou acusado que colaborar voluntariamente com a investigação policial e o processo criminal na identificação dos demais coautores ou partícipes do crime e na recuperação total ou parcial do produto do crime, no caso de condenação, terá pena reduzida de um terço a dois terços. FCC, Defensor Público Substituto, 2017. Sobre o regime da Lei de Drogas, é correto afirmar que a natureza e a quantidade da droga não podem ser utilizadas simultaneamente para justificar o aumento da pena base e afastar a redução prevista no parágrafo 4º do artigo 33 da Lei nº 11.343, de 2006, sob pena de caracterizar bis in idem. Item correto. Para o STF, a natureza e a quantidade da droga não podem ser utilizadas para aumentar a pena base do réu e nem para afastar o tráfico privilegiado ou para, reconhecendo-se o direito ao benefício, conceder ao réu uma menor redução de pena. Para o STJ, em regra, a utilização dos mesmos fatores para fins de aumento de pena em fases distintas da dosimetria da pena configura bis in idem. FCC, Defensor Público Substituto, 2017. Sobre o regime da Lei de Drogas, é correto afirmar que a natureza da pena do crime de posse de drogas para uso pessoal dispensa a realização de laudo de constatação da substância para aferir a tipicidade da conduta. Item errado. O laudo de constatação da substância entorpecente tem por finalidade verificar se a substância é ilícita e se há a materialidade do crime. Assim, seu objetivo é atestar a tipicidade do artigo 28 da Lei nº 11.343, de 2006, sendo irrelevante a natureza da pena cominada. Conclusão: a natureza da pena do crime de posse de drogas para uso pessoal não dispensa a realização de laudo de constatação da substância para aferir a tipicidade da conduta. Se você quer conhecer o nosso curso com áudios, vídeos e PDFs, basta acessar a descrição desse vídeo e entrar no link.